just the same. Estou aqui com o Thiago Lamego, da Piquet Blindagens, e a Vanessa, que acabou de ganhar um mega prêmio aqui, que é a Garota Grego Forma. Olha, primeiro quero mandar um grande abraço para o meu amigo Flávio Benetti. Flávio, parabéns, uma festa bonita, muita gente bonita, né? E gente importante que faz a diferença. O Flávio é um exemplo de sucesso, é uma pessoa que vem galgando desde cedo, nunca desistiu, já teve alguma derrota, mas mesmo assim conseguiu superar. Hoje em dia é um sucesso empresarial e também pessoal. Posso dizer que além de ser cliente dele, eu sou um amigo pessoal, frequento a casa dele, saímos juntos. Tenho o prazer de estar na Academia Grego Forma, por causa da cumplicidade, da amizade que nós temos juntos. Parabéns ao Flávio. E olha, e o Flávio, eu tenho a honra de falar, eu fico até feliz nisso, porque é uma pessoa, né? Vamos falar do empresário, Flávio. O empresário, a gente tá vendo que é só sucesso, mas é uma pessoa maravilhosa, né? Um cara que tem uma visão, ele viaja, traz novidades pro Pará. Exatamente. E falar em novidades, vamos falar da novidade da Piquet, né? Isso. Olha, me fala um pouco da Piquet. Muito bom você tocar nesse assunto. Como o Flávio traz muita novidade de fora, a Piquet Blindagens é um exemplo sobre isso. Nós temos uma franqueadora de São Paulo, do Nelson Piquet. Temos a Piquet Blindagens trabalhando com todos os tipos de veículos, tá? Todos os veículos que você tá vendo aqui na festa, depois você pode fazer até um flash de veículos. Todo mundo tiver um veículo de qualquer marca, você pode nos procurar, tá? Nós ficamos no Antônio Barreto, entre 14 de abril e 3 de maio. Atendemos de segunda a sábado, tá? De 8 da manhã às 18 horas. Você pode me ligar, meu nome é 8293-0001. 8293-0001. Nos procure para saber mais sobre blindagem, porque se eu falar agora, eu vou definir muito seu assunto. Sua curiosidade vai ser a sua segurança. Faça isso que eu tenho certeza que vai fazer um bom negócio. Olha, eu estive lá com você, a gente conversou nos bastidores sobre isso, né? As pessoas mandam os carros para fora porque acham que a blindagem é segura. Bem olha, você que está em casa, você que é um empresário, você que é alguém que cuida da sua segurança, preste bem atenção, porque é o seguinte, aqui, além da Piquet, está em vários lugares, né? Ela está em Belém, ou seja, você pode acompanhar a blindagem do seu carro. Como é que funciona isso? Exatamente, muito bom você ter falado sobre isso. Muita gente hoje tem a mística de mandar seu carro para fora, não há necessidade. Nós temos um trabalho de qualidade aqui em Belém, que nós somos uma franquia. Uma franquia, para quem não sabe, tem muita gente que sabe, mas para quem não sabe, segue normas e padrões nacionais. O mesmo produto que é usado em São Paulo, que você manda seu carro para lá, é usado aqui. Então, muito melhor você fazer aqui, você acompanha o trabalho, você vê o seu carro sendo blindado, você tem um atendimento de pós-venda muito bom e fideliza o cliente. A melhor coisa é você comprar um produto ou um serviço e ter aquele pós-venda, né, pessoalmente. Não tem coisa melhor do que isso. Então, nos procure, veja a nossa qualidade, você vai ver o serviço que a gente tem para oferecer. É melhor até que São Paulo, porque São Paulo você vai uma pessoa no telefone, você não conhece. Aqui você tem uma pessoa para tratar como amigo para amigo, que cliente também é amigo. E outra coisa, olha, não vá testar o que você fez com a sua própria vida, né? A gente conversou sobre isso, né? As pessoas podem mandar o carro para lá, o cara não acompanha. Não estou falando da Piquet, vamos falar de outro concorrente, sim, né? Sim. Você não acompanha o trabalho, você não sabe a qualidade da blindagem, aí você acaba sendo o quê? A prova pode ser, pode ser mortal, né? Porque exatamente, a sua própria vida está em jogo. Então, olha, gente, a Piquet é sucesso total. E olha, só existe uma... Aliás, quem quiser saber mais, como é que faz? Quais são os contatos? Certo. Quem quiser saber mais sobre a nossa empresa, tem o site Piquet Blindagens. Você entra, você vai ver 18 unidades do Brasil todo, certo? Inclusive Belém, que é uma das referências das unidades. Mas ligue 8293-0001. Para curiosidade, para tirar dúvida, institucionalmente nós a gente vai conversar. Tenho certeza que se você visitar a nossa empresa, você vai ver que o maior investimento hoje em dia é em segurança sua e da sua família. Olha, isso é uma grande verdade. Olha, outra coisa, agora vamos mudar todo o plano da nossa conversa, né? Vamos falar em beleza,
Vamos falar na Grego Forma. Olha, mais uma vez, parabéns, Flávio Benetti. Você é um cara de sucesso, porque olha, você reuniu hoje aqui muita gente importante, muita gente bonita. E falar em beleza, a gente tá aqui com a Vanessa. Vanessa, você ganhou um prêmio, Garota Grego Forma. Como é que foi essa coisa assim? E aí, como é que você se sente, né? Porque é óbvio, porque a gente olha, a gente vê que você é uma mulher bonita, inteligente e tem, acima de tudo, as formas que uma mulher quer ter, né? Bom, primeiramente eu gostaria de agradecer ao Flávio, porque a Greco eu entrei em 2008 e fui muito bem recepcionada, a estrutura da academia, os funcionários, é tudo maravilhoso e eu me sinto em casa, então isso aqui é só o resultado de uma academia maravilhosa e de ótimos profissionais. Olha, essa semana eu estive lá na Grego Forma e eu entrevistei os professores, os personal trainer e eu percebi uma coisa, que além de todo esse trabalho, existe uma preocupação muito grande com a alimentação, né? Porque não adianta se você tem um corpo maravilhoso, eu querer fazer em um mês aquilo que o cara faz em um ano. Então você que tem esse, você que tem esse corpo perfeito, né? Digamos assim, que ganhou o prêmio. Obrigada. O que é que você indica para as pessoas? O que você poderia dar uma dica para os nossos telespectadores? Pra olha, se manter assim. Em primeiro lugar, uma alimentação regular. Uma boa alimentação e o treino frequente. É o que eu faço. Treino frequente só. Olha, sabe como se chama isso? Chama-se foco. Foque e melhore a sua vida com a saúde, com a boa alimentação e, claro, com a Grego Forma. Olha, Blitz acontece como sempre. A gente mostra os melhores eventos da cidade. E agora aqui na sua Record News, todos os dias de segunda a segunda. Voltamos daqui a pouco entrevistando mais pessoas importantes aqui da confraternização da Grego Forma. Bom, meus amigos, olha, o Blitz acontece é um programa de referência. Claro, a nível nacional e internacional. A gente também passa na Amazon Site para todo o Brasil e América Latina. Bom, mas olha, quando se fala em Belém, a gente procura o que acontece realmente, né? Aí você fala na qualidade, você fala no respeito e, acima de tudo, na seriedade de um trabalho. Hoje o Blitz Acontece está aqui fazendo a cobertura da confraternização da Grego Forma, a academia mais chique de Belém. Academia que sempre traz novidades. Agora, quando você fala em academia, você tem que falar em quem está por trás dessa academia. Claro, é o gestor, é o proprietário, é o empresário. E eu estou aqui com o Flávio Benetti. Flávio, você, acima de tudo, é uma grande pessoa, já demonstrou isso. No decorrer do teu trabalho, já trabalhou em vários segmentos, mas agora você realmente mostrou que trazer qualidade é uma coisa que é muita responsabilidade, né, Flávio? Sempre, sempre. Eu acho que, gente, o principal de tudo é fazer o que gosta. Você já me acompanha há muitos anos. É verdade. Temos outro segmento que nós somos líderes de mercado. A Greco, eu comprei uma academia falida há 6 anos, completou agora 6 anos. Nós viemos desenvolvendo um trabalho bonito, trazendo as novidades, o Buzz Bike. Putz, hoje Buzz Bike não existe nada igual no Brasil, não existe nada igual no mundo. E a gente vem fazendo um trabalho com carinho, onde vocês podem ver a festa, onde eu faço com o maior prazer todo final de ano, que é um presente, é um agradecimento ao meu aluno pelo ano que eles me deram. Um ano de sucesso, um ano de crescimento. Então, eu acho que o principal de tudo não é a academia, não é isso, é fazer qualquer negócio que você faça com amor. Não interessa o que você vai fazer, faça o melhor. Mas olha, o Flávio, ele tá falando de uma história verdadeira, porque ele é uma boa pessoa, é um cara super simpático. E Flávio, mesmo que você tenha o melhor negócio do mundo, eu acho que você tem que ser, acima de tudo, feliz. Um cara feliz, fazendo o que gosta, né? E olha, gente, malhar na Grego é diferente. Os professores são super simpáticos, né? A estrutura muito bem montada. E você viaja e está sempre trazendo novidades, sim, né, Flávio? Sim. Hoje nós estamos trazendo para a Van de Kolk o que é de top em equipamento mundial. Hoje nós estamos trazendo equipamento Matrix, que hoje é a terceira maior empresa do mundo em relação de fitness, né? De equipamento de musculação. Então a gente sempre está tentando trazer o melhor para o aluno. Além do principal,
é a comodidade do aluno que malhar em qualquer unidade. Você malha na Humaitá, você malha na Van de Kock, você malha na Castelo. Você, onde você estiver, qualquer uma dessas, você botou sua digital, você entra. Então, é a comodidade, é o horário do rush que todo mundo está correndo. Enfim, é a comodidade pro aluno. E olha, nós que somos empresários e você que está em casa sabe disso, a gente precisa cuidar da nossa saúde, né? Então, acho que malhação é uma coisa que é necessário. É uma atitude que as pessoas têm que tomar. Cuidar da sua saúde. E olha, a Grego Forma, não é porque eu malho lá não, viu? Eu malho lá, o Rodrigo malha lá. Toda a nossa equipe do Blitz Acontece malha na Grego Forma. E eu quero dizer pra você aqui, cara, o atendimento é excelente. Olha, eu já entrevistei muitos empresários, sabe, Flávio? E uma das coisas que eu percebo é a qualidade que começa pelo empresário. Pelo tratamento com o cliente, pelo treinamento dos funcionários. A gente chega na Grego Forma, é bom dia, é boa tarde, por favor. Olha, gente, você que tem o seu negócio, preste bem atenção. Cuide e oriente os seus funcionários, porque atendimento é fundamental. O melhor que aconteceu agora, você presenciou, distribuímos agora uma passagem Belém-Fortaleza-Belém com acompanhante, tudo pago, para professor de musculação, professor de ginástica, pessoal do apoio, enfim, o que acontece? Nós sempre estamos investindo no nosso profissional. Eu quero distribuir. Se eu estou ganhando mais, eu tenho que distribuir mais. Se eu estou feliz, eu tenho que deixar meu funcionário feliz. Então, a mentalidade de muitos empresários também é aquele negócio massificante. Não. Nós temos que distribuir, nós temos que deixar o nosso profissional satisfeito para que atendam nossos clientes de uma maneira melhor também. Então, amo o negócio que eu faço, amo os meus profissionais, amo a academia. Venha conhecer, somente conhecendo a Grego você vai entender o que é isso. Qual é o site da Grego e o telefone principal de contato da Grego? www.grecoforma.com. Telefone principal 3242-7320. Olha, Flávio, o Blitz Acontece fica muito feliz em entrevistar pessoas como você, pessoas que fazem a grande diferença no estado do Pará. Isso faz da gente uma parceria muito grande. Porque pessoas, quando me vê entrando na Grego, elas falam, tu malha na Grego? Eu falo, malha na Grego. Por vários motivos, pela qualidade e, acima de tudo, pelo atendimento, né? E o serviço que você oferece. Flávio, parabéns por essa grande festa. Parabéns pra nós. Pessoas bonitas, pessoas inteligentes. A gente entrevistou pessoas aqui que você tá vendo, que você viu em casa. Pessoas que realmente somam, né? Sempre. Eu sempre digo o seguinte, a gente tem que saber dividir para depois somar. Sempre. É a sua ideia, olha. Agora você tá caladinho, mas eu tô sabendo que tem a Grego Forma lá da Augusto Montenegro. Augusto Montenegro começou, já começaram as obras, tá? Pegamos lá o ponto, ficou um tempo parado. Terminou a obra da Van de Kock, já começamos a fundação. Eu acredito que... Acredito não, no ano de 2012 agora, com certeza, Grego Forma Augusto Montenegro, mais uma comodidade. Você que mora na Augusto Montenegro, imagina o seguinte, você vai sair de casa de manhã cedo, malha na Augusto Montenegro. Ah, eu tô na cidade e, putz, eu tô na correria. Vai para qualquer unidade Van de Kock, da Grego. Você botou tua digital, você vai entrar. Isso é comodidade, isso é Grego Forma. E parabéns pelo teu programa também. Programa também de sucesso, né? São duas pessoas de sucesso, então, né? Aí agora é o seguinte, eu tenho que parar de trabalhar um pouco, irmão. Eu tenho que ver se eu consigo malhar contigo, pô. Eu tenho que parar de trabalhar. Olha, essa simpatia chama-se Flávio Benetti, da Grego Forma. E o Blitz é assim, mostrando os melhores, aqueles que fazem e acontecem na cidade de Belém. Não esquecendo, para todo o Brasil e América Latina, voltamos daqui a pouco.